Olá, seja muito bem-vindo à Academia da Pele. No vídeo de hoje, a gente vai estudar sobre as glândulas sebáceas, que são consideradas anexos da pele. Mas antes, se inscreve no nosso canal, toca no sininho para ativar as notificações e já deixa o seu like. Porque eu te pergunto, se você é consumidor ou consultor de cosméticos, quanto vale para você entender uma estrutura que participa ativamente da formação de quadros acneicos, quadros oleosos e de ressecamento da pele? Pois eu te convido a ficar comigo durante todo esse vídeo para aprender exatamente como a glândula sebácea atua em cada uma dessas disfunções que eu acabei de falar aqui para você. Vamos lá? Então, hoje vamos estudar as glândulas sebáceas para que vocês entendam qual a participação delas na hidratação da pele, na desidratação da pele e também na formação de quadros de acne. As glândulas sebáceas, elas se localizam na derme, que é a segunda camada da pele, e elas são consideradas como anexos da pele. É o tipo de glândula chamada de exócrina, ou seja, toda a produção dela é liberada na superfície da pele. As glândulas sebáceas, elas são anexas aos pelos. Essa foto que eu coloquei aqui para vocês tá bem clara, bem visível. Você vê aí o folículo piloso e ao lado dele as duas glândulas produzindo o sebo, que é uma substância rica em lipídios, que são gorduras. As glândulas sebáceas estão presentes em todo o corpo humano, exceto na palma das mãos e também na planta dos pés. O sebo, que é a produção da glândula sebácea, é então uma substância oleosa que lubrifica a pele, evita o ressecamento dos pelos e está presente, faz parte da composição do manto hidrolipídico. Se você não assistiu ainda o vídeo da Academia da Pele que explica o que é o manto, vai lá e assiste para que faça sentido para você toda essa explicação que eu estou dando hoje sobre o sebo, sobre a produção das glândulas sebáceas. Um manto hidrolipídico bem composto, né, com uma quantidade adequada de sebo, água e suor, ele vai criar uma emulsão, que é como se fosse um hidratante natural da pele, que impede a perda de água, mantendo então essa pele hidratada por mais tempo. O sebo também tem uma ação muito importante de inibir a proliferação de micro-organismos na pele. E aqui eu vou abrir um parênteses. A gente vai estudar ainda mais isso detalhado, mas as peles secas, elas tendem a ter também um nível de sensibilidade maior. Isso acontece exatamente por ter uma pouca quantidade de sebo, então facilitando a proliferação de micro-organismos. Então são peles que são mais reativas, que tendem a ter mais processos alérgicos e a pouca quantidade de sebo é responsável por isso. O sebo também impermeabiliza a pele e os pelos, é por isso que a gente não fica igual uma esponja cheia de água quando a gente sai do banho, e ele não apresenta cheiro, exceto, gente, se aquele sebo for contaminado por bactérias, aí ele pode ter um odor desagradável, mas ele, na sua origem, não tem cheiro nenhum, é inodor. Pouca produção de sebo caracteriza peles secas, porque elas têm uma quantidade menor de glândulas sebáceas. Então, por conta disso, elas produzem menos sebo. Isso faz com que elas tenham um manto hidrolipídico mais fininho, mais frágil, por causa de menos sebo compondo ali aquela emulsão hidratante natural. Isso favorece a perda de água pela pele e gera os quadros de ressecamento e desidratação. Por isso que peles secas a gente tem que trabalhar intensamente uma hidratação adequada, tanto em nós mesmos, se for o caso, quanto para os nossos clientes de pele seca, para poder minimizar essa ausência de glândulas sebáceas, né? Essa menor quantidade de glândulas sebáceas. As peles que não são secas, elas também podem desidratar. Acontece sim, de uma pele oleosa, por exemplo, estar desidratada, porque óleo é uma coisa e água é outra. Então você pode ter uma pele oleosa, mas que por outras circunstâncias que não estão relacionadas com a produção do sebo, elas estão perdendo mais água. Que circunstâncias seriam essa? Alterações climáticas, então um inverno mais rigoroso, vento frio, a temperatura baixa favorece o ressecamento da pele.
O uso frequente de aquecedor, né, acontece muito no inverno, banhos quentes também, que a gente gosta de tomar no inverno, tudo isso faz com que a pele perca água. Estar exposto ao ar condicionado constantemente resseca a pele, porque o ar condicionado remove a umidade do ar, então o ar fica mais seco e a pele também. E o uso inadequado de cosméticos. Isso é uma coisa muito frequente de acontecer, principalmente se uma pessoa. Ela está sendo atendida por um revendedor de cosméticos que não é um especialista. Então, no meu exemplo aqui, ela tem a pele oleosa ou seborreica. Esse consultor, obviamente, vai vender os produtos para controlar a oleosidade da pele dela, mas não vai fazer um acompanhamento frequente. O que que vai acontecer, gente? A pele é um órgão que responde a estímulos. Então, se a tua pele está oleosa, você começa a usar produtos adequados para controlar a oleosidade, a tendência é que a oleosidade equilibre. E se você tem um consultor especialista acompanhando, vai chegar um momento que ele vai falar: opa, a oleosidade da sua pele está ok, vamos tirar esse produto adstringente e agora a gente vai colocar um outro produto mais adequado com menos adstringência para manter a hidratação da sua pele. Isso é o que o especialista faz. O que não é especialista nunca mais visita aquela pessoa e sempre vai continuar querendo vender para ela aquele produto adstringente. E a pessoa às vezes é leiga, não entende, continua comprando. E com o tempo a pele dela vai desidratar, porque no momento em que a oleosidade é controlada, a adstringência não é mais necessário, é necessário o equilíbrio apenas, a manutenção. Então, por isso que a gente faz o quadro Academia da Pele, para a gente poder desenvolver especialistas em pele que não façam essas besteiras e não prejudiquem a pele dos seus clientes. Muita produção de sebo caracteriza a pele oleosa. Porque as peles oleosas têm uma maior quantidade de glândulas sebáceas, portanto, produzem mais sebo. Essa produção excessiva de sebo, ela gera o que a gente chama de comedão, que vulgarmente é conhecido como cravo, mas o cravo nada mais é do que o sebo produzido pela glândula sebácea. São peles com brilho intenso, com tendência à acne, eu já vou explicar sobre isso, e peles que não são oleosas também podem ter alta produção de sebo por hiperatividade das glândulas existentes, por exemplo, a pele mista. Uma pele mista, ela tem a zona T oleosa e as laterais normalmente são mais ressecadas, porque naquela zona T ela tem uma quantidade maior de glândulas sebáceas ou ela tem uma atividade mais intensa das glândulas que ali estão instaladas. Como acontece a acne? Eu gostei muito dessa foto que eu coloquei aqui para vocês. Ela mostra que a evolução do quadro acneico. Então, nós estamos vendo na primeira imagem. O folículo piloso, ao lado dele, as glândulas sebáceas que estão ali produzindo o sebo. Conforme nós temos um quadro de hiperprodutividade de sebo, essas glândulas vão ficando estufadinhas. E lá na superfície, que é por onde sai o pelo, acontece um acúmulo de células mortas pela própria regeneração celular normal e também um acúmulo de sebo por causa da superprodução que está acontecendo. Essa superprodução e esse tamponamento da superfície ali da saída do pelo faz com que toda a produção de sebo fique acumulada dentro do folículo. Isso, gente, é o que gera o nosso quadro de acne, porque esse acúmulo de sebo ele favorece a proliferação da bactéria da acne. Porque essa bactéria se alimenta desse sebo. Então, se você está deixando aquele sebo acumulado, você está chamando as bactérias para se alimentarem, vai fazer uma colônia ali de bactérias. Então, nesse exemplo que eu estou dando, é uma pessoa que, por exemplo, não utiliza produtos adequados para controlar a oleosidade da sua pele, não mantém uma higienização frequente adequada, não faz esfoliação frequente, então deixa acumular células mortas e o que é pior de tudo, não usa os serviços de uma esteticista para remover
frequentemente o acúmulo de sebo dentro daqueles folículos, que é o que a gente faz quando faz a extração manual dos cravos. Então, nesse exemplo que eu dei, a pessoa está fazendo tudo errado, o folículo fica gordo, cheio de sebo, e chega uma hora que a parede dele se rompe, ela não consegue comportar tanto sebo. E aí, esse sebo extravasa para a derme, que é onde a glândula está instalada, a derme percebe aquilo como uma substância desconhecida, porque enquanto ela está encapsulada dentro do folículo, ela está fechadinha ali, está tudo certo. Na hora que o que rompe a parede e o sebo invade a derme, naquele mesmo momento a derme identifica aquilo como um agente desconhecido e inicia um processo para encapsular aquela substância estranha, que não é normal para ela, né? Porque está sempre encapsulada. E é nesse processo de encapsulamento que nós temos o processo inflamatório. Então, na verdade, a inflamação nada mais é do que uma defesa do organismo contra essa substância que invadiu a derme. Espero que tenha ficado bem claro para vocês. E é aí que no processo inflamatório nós temos as características tradicionais da inflamação. A região fica quente, fica dolorida, fica inchada e forma o que a gente chama de pus, né? Aquela pontinha amarelada. Se nós temos um quadro infeccioso mais grave, a gente pode ter as pápulas, que são aquelas lesões endurecidas, e os cistos, que é um acúmulo de várias pápulas, né? Um aglomerado de pápulas ali que formam bolas inchadas, né, fechadas, que a gente não consegue de jeito nenhum mexer, que dói bastante, e dependendo do grau desta acne, pode até gerar deformidades na pele. Então é dessa maneira que a gente tem os processos de acne. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Deixa eu te contar uma coisa. Enquanto eu estava fazendo esse vídeo, eu fiquei pensando como as glândulas sebáceas são altamente responsáveis pelo faturamento do meu consultório. Pois é, porque muito do trabalho facial que eu faço está relacionado com a atividade delas. Ou eu estou trabalhando extraindo o conteúdo das glândulas, que é o meu trabalho de limpeza de pele com extração, ou eu estou controlando a hiperatividade dessas glândulas para poder melhorar os quadros de oleosidade das peles, ou eu estou trabalhando para reverter a pouca atividade dessas glândulas, procurando hidratar peles secas. Olha como ela é importante para quem trabalha com pele. Se você gostou desse conteúdo, deixa o seu like para que ele possa chegar ao maior número possível de pessoas. Convido você a acompanhar as minhas postagens na minha fanpage, no meu Instagram e também no blog SOS Glorinha Esclarece. Obrigada por sua audiência e espero te encontrar na programação do canal de segunda a sexta-feira. Toma posse de todo esse conhecimento que eu passei hoje para você e prospere. Deus te abençoe.